Ó, hoje eu estou cumprindo uma promessa antiga que eu fiz em livestream. Que eu disse que se eu caísse no round 4 mais uma vez, foi uma live que eu só caí no round 4, eu jogaria Minecraft, gente. E olha que eu estou cumprindo a minha promessa. Pois é. Hoje nós temos nada mais, nada menos do que um mapa de Canção dos Homens do Minecraft, caras. Meu Deus do céu, não faz desse mapa é bom ou não. Quem achou esse mapa não fui eu, inclusive. Foi o Colombo, Colombo dele foi uma bosta. Eu que achei, porque tá. eu sou o Dá melhor achador aí. de Quando mapas da é né, start né, start tá Eu aí, pelo acho, amor. De pra falar Deus a verdade, foi a produção, O mapa é legal. Eu acho que o mapa é legal. Só teve um problema hoje: o Ludinho, ah. que tá sendo o nosso time. Teve, teve que dar uma saída de emergência e a gente teve que chamar um reserva que não vai ser tão legal assim entendeu? Entende né? Jefferson, é o mais o carneiro, amado também conhecido como o Carneiro. Calma, Vambora. Ah, dá tá para ir pro Nether? Papo, dá pra ir pro Nether? Ó. Não dá, o portal tá Eu fechado. Fiquei é é triste. Fiquei triste. Porra, tu Olha sabe só, é, claro, não, eu eu sei o que é, né? Eu sei o que é, mas eu não vou pagar de quem entende Minecraft. Ah. Ah, entendi. Agora ficou mais feio ainda, não, porque não, você tá fingindo que Minecraft. não entende. É, que Aí as pessoas entendeu. vão sacar que você joga é. e fica fingindo, entendeu? Não, assim, é. jogar. Não, tá, tá fingindo que não, não entende, porque pra. Porque é arma? É arma, não na parede. grande. É. É. Ó, eu 10 já achei Nossa, mas é grandíssima essa área. Eu já achei aqui, né? Vulture Raid e um Ted Bear. E uma escada. Mas a porta quanto é a porta? 2 mil metros. 2 mil, velho. Gente. Todas as portas são 2 mil. Nossa, é o essa fim. é Through Round Burst, gente. É, é a CZ e, e é muito recoiuda. É muito recoiuda. Mas Nossa, a CZ não é, é round burst. burst. Não é a CZ, essa aqui é a Coach mesmo, mano. Só que ela tá Through Round Burst. É, mas a CZ também não é Burst. Aí, que vou bom, dar uma é. pra vocês. O meu boneco, ele é o quê, velho? O boneco de vocês é alguma coisa? né? é olha os créditos. Não, olha os créditos. é a skin dos homens. É a skin dos homens. Ó, tem caixa de alimentação aqui, gente. Vou matar aqui então, Rash? Vamos começar a encher essa aqui? Nossa, mas olha o tamanho dessa porra, pra gente. Ah, tem uma aqui um, também, eu vou alimentar eu daqui, eu vou alimentar malte. daqui. Vê se cada um acha uma aí que a gente. que a gente e já aqui, alimenta pô. rápido. Não, não tem caixa, uma caixinha. que vem aqui, Jeff, Jeff. volta aí, volta aí, piroca. Jeff. Ah, caixinha? Eu achei uma caixinha. Pô. Achou uma aí? Aham, uhum, duas caveiras? Isso então, já alimenta essa daí que eu alimento essa daqui, ó. Ah, demorou. A gente, nada, rapidinho. gente. Ó, a, a área aqui fora é ultra fucking, ultra mega gigante. Se a gente passar perrengue, é porque o mapa trola. Porque. E Se velho. não tiver nenhum zumbi com hiper speed. Caralho, vai aparecer. Nenhum boss tanks ninja. na tela, mano. Caralho, crédito eternamente, velho. Ontem o colono testou esse mapa e até o round 5 tava passando crédito. Ah, e finally, velho. special thanks to Zombo Killer. Nossa, mas esses primeiros rounds vão ser muito lentos. Não vou esperar esse fi filho da puta chegar aqui. Não, na março, Ih, to tô, do tô, list, tô, tô. olha lá. Ó. Não. sei do que fazer, ó. É, vê aí, vê ah. aí, ó. ó alimentado. Desculpa, ó. desculpa, desculpa. É o que a gente já tá querendo fazer. Ô, oh. tem portal do ah, Nether. Ó. Tem que ir pro Nether, viado, viu? Ter três armas com Pack a Punch de uma vez. E ter todos os 17 perks. Não é necessário, mas try your best. Contrário vai a end. Caralho, 17 perks é foda, hein. Ah, deve ter todos os perks dos homens, que são não, os 9. Não, pack a punch na Thompson. E deve ter os dos custom que nego adiciona também, né. Pega aquela que eu pego de dress. Não pode dar pack a punch na Thompson, hein. Ah é, deve bugar. Caralho, mas tem mais recoil... Muito mais recoil nos homens que no multiplayer essa arminha aqui, hein, velho. Tem, eu falei que tá recoiuda. Ih, Godmode, é chora, Lenny. Né? Ah, não vem Como assim, Godmode? Tem Godmode. É ti. drop? É drop, é. Nossa, que OP. Bom, tem todas várias as casas portas são dois barão, é. Mas todas é, as portas são duas conto. Ah, deve, cada, cada casa deve ser um perk, tá ligado? Tem muita arma na paixão. Já achei o Vulture, Vulture Raid, Dead Deadshot... Ih, tem Zombie Counter, que delícia. Pode crer, Zombie Villagers left. <laughs> oh. Minec... é... Mule kick. Nossa, esse mapa dá sono, velho. Muito grande, velho. Demora 10 horas pra eu chegar aqui, velho. É, eu, eu já desisti do, do, do baú por causa disso. Ih, eu acho que tem boss. Ah, não. É o baú sendo alimentado, né? Aham. Uhum. Eu consegui começar a alimentar o meu agora aqui. Ele tá tá alimentando ponta, ali. Não. Eu já desisti do meu, foda-se. O colono tá alimentando um outro lá foda é que esses baús fecham ah, nice. depois de um tempo, né velho? Relaxa, Ó, relaxa. Eles resetam quando eles fecham. Ué, achei que era o Jeff, era o Jeff aqui, era, 3, era, o, era o, era o, era o Jeff tá caído, filho. É, não, eu achei que cai, ele tava cai. onde você tava, entendeu? Mata os cara aí, mata os cara aí. Não, espera os cara chegar na caixa, eu acho. Tem meu gamingo ao lado. <laughs> ah, mas tem uns caras que não dá pra esperar não, mas, na moral. Ah, eu fiz qual merda. Barulho? não devia ter pego essa porra desse Então Agora vai levar duas horas pros caras nascer. Eu vou achar uma arma, na moralzinha, pra eu comprar. Tem uma porra parede. Tem umas na tem paredes paredes. Aí, mano. É. Não, é, eu vou achar uma ó, que vale a MP40 pena. É mp custa aqui, ó, 200, velho. Ó, type 100 aqui, ó, milzão. Essa mesmo. Preço bom, arma boa. Aonde? Aonde que você achou a Custo-benefício. Na frente da caixa que o colono tá ali. Essa aqui qual é? Deixa eu ver. Fala o Appon? Não fala arma? Qual é, a porra? Acho que tem Cadê, MP40. aqui é, MP, 40. é a, Essa aqui é a contrabandista, porra. Você sente. Vou achar uma arma boa. Sniper? Pele, ó. Acho que cada casa é um, é um, é um perk, mano. É, é, é. Mas não tem é um que. Perk. Ou seja. Eu não achei ainda a Type 100 que você olha, falou. Olha, tem, tem a máquina de perk do. do da Origins. Aqui tá a Type 100, vem C, comigo. cara, é onde eu falei que é contra pointista. aqui comigo, na porta, ó. O que que aqui, é, panzer, não, é Panzer? É, um T40 é aqui, ó, aqui. aqui em mim aqui, Sucete. Essa ali que você não chegou é a Type 100, deixa de ser jumento. Bom, pelo visto eu já vi que esse mapa é baseado em juntar ponto pra caralho, velho. Vamos ver quando os rounds começam a ficar mais rápidos, né, porque esse começo aqui tá foda, vagabundo. Tá foda mesmo. <laughs> Bora, zumbisada, facilita meu trabalho, vamos. Deixa, deixa, deixa. zumbis. pra caixa, mano. A caixa vai fechar já, já. Ô Bruno, Janeirinha, Porra, Pô, você vai, vai pra mover. sua caixa, não e pra não. minha, filho. não, fechou, fechou a clipe. Clipe. caixa, não fechou? Como assim? É, sem, sem ter que recarregar. Ah... É, tava fazendo isso Ah, você pode mesmo, procurar a sua caixa? Por que que eu tenho que procurar? Deixa de ser egoísta, cara, você é eu muito tô pouco co caixa. Não é egoísta, você é, é você ajudar o time de uma vez, Você é muito pouco co-op, É, muito pouco co, é muito pouco co senhor. Caralho, Márcio, tá vendo que o boneco tá longe ainda? Para com essa eu porra. Eu deu só um tirinho. aqui, B. Aí, na moral, quando é que essa caixa enche, gente? Na moralzinha. Demora, essa caixa. É que caixa esses zumbis começam a correr, isso sim. Porra. Mano, eu tô com seis zumbis, sete zumbis, cadê a caixa daqui, mano? Tinha uma caixa aqui, porra, tô cheio de zumbi agora, cadê a caixa <laughs> Vou levar para você aí, colono, esses zumbis aqui, tá? Não eu, mata tá, fora, leva, leva pro Jeff. Aqui que tem dois. Tá, não tô, mata, tô não mata. Tá bom, Tá entendendo, entendi. Tô carregando, tô juntando eles para levar lá para lá para caixa, Vaza daqui, colono, por favor. indo, tô só passando, só tô passando. Pô, tá espalhando Olha, a porra toda. Estamos chegando com eles tudo aí. Vem, vem, é aqui, aqui seu set. Ah, eu tô vindo aqui pro Raiz. Tá vindo já, pra mim então. agora. É. Caralho, Nossa, obrigado. Mano. Eu matei Eita, que um porque pariu, ele ia me matar. Porra, pra eu cá te matar, você matar tá o indo, caralho. Eu tô, eu tô fazendo um círculo pra juntar eles, porra. Nossa, só vim que eles vêm. Caralho, o colono não consegue. Me dá não agonia consegue. isso. Cara. 2016. Sai da minha frente, né, por favor. Sai da minha frente, obrigado. Tô tentando. 2016, você não acha que consegue, mano? Não consegue, consegue nada. Não, tá muito longe, né? Espero chegar mais perto. Tem que passar, tem que entrar na madeirinha ali, mano. Na, na reta da madeirinha. Ah, tem aqui, aqui, um. aqui é o baú, aqui é o baú, achei o baú. Ó, falta um, mate ele aí logo. Pelo amor de Deus. Ah. Cara aqui, quem já, viu, tua viu, caixa, alguém já viu em que casa que tá o Jugger? Tem que achar. Não. Mostra o, o que, que tem dentro da casa. pula você pular é só que dá pular pra pular ver pela, janela. É pela porta. Ó, achei o Mulikik. Serve. Já abriu a porta do Mole Não. Não abriu porta flopper. nenhuma. Porra. Jeff, vai vir aqui. Vai vir de trás. Vai vir da frente também. Deixa Olha, vir. tem uns zumbizinhos que estão mais rápidos, finalmente. Bom, pelo menos o, o baú parece não fechar, o que é ótimo. Não, não fecha. Porra. When Jeff, I tu vai ter, eu eu tenho ter que me proteger. Eu tenho que dar o out-tab rapidão. Gente, dá logo. Me protege. Tá você vai cair do jogo, colono. Ih, ah, caralho, Deus. caralho. Você é caralho. Ah, Volta colô, logo, colono. Okay, eu vou cair, mano. Tem um na minha frente, já, mano. Certeza. Caralho, por pronto, que, pronto, que você foi dar o eu, eu voltei. Eu voltei, eu voltei. Mesmo, comigo caído já. Pra que você foi dar o tab Desculpa, velho. Porque ele é o coloca. Qual que eu salvo primeiro? Qual que eu salvo primeiro? Eu precisei fazer isso, gente. Pariu. Ainda tem um Max Demon na minha frente que vai ser perdido. Tô pegando, tô indo aí, tô indo aí. Tô chegando aí. Exatamente na minha frente, sumiu. Alguém pode me salvar? Ou... Vou, vou te salvar também. Peço sumiu, perdões. Mas... Caiu um punk, velho. Sério, cara? Então pega. Só conta pra você? Peguei. Não sei. Nem tá aparecendo. Mano, quando círculo. você for fazer isso, não sai fazendo, Colo. Não avisa pra gente se afastar dos zumbis, pelo menos, né, velho? Caiu uma garrafinha, tá ligado? Mas eu peguei e não deu nada, mano. É na minha troca, tendo, tá? lado. Bom, aqui não tem mais ninguém. Mata aí geral. Tem alguns aqui. Tem uns alguns aqui. Sete zumbis left. E tem que achar a casa do Jugger, mano. Se bem que por enquanto tá bem isso, nem precisa. Olha, tô ouvindo os grilos aqui, tô tipo relaxando andando, velho. Tá relaxando. Tá aparecendo, no grilo. tá aparecendo Martinópolis. Calmo, pacato, griludo. <laughs> griludo? Griludo. É. Griludo. griludo. Entendi, que griludo é quem tem muito grilo. Não, não é quem tem muito grilo, <laughs> é um lugar que tem muito grilo. Um lugar griludo, entendeu? Entendi, esse aqui era grilado. É verdade. Ó, grilado, tem uma casinha grilado aqui, Grilado é quando você tá bolado, entendeu? Você tá grilado com alguma coisa. Esse é o Speed Cola. É isso. Esse aqui Aonde não dá pra ver, vai, gente. vai, Dá uns zumbis corredores aí, vai. Porta de dois milão que não ah, dá pra fazer. round 6 já tá na hora deles começarem a ficar mais rapidinho, né? Agora, mano, a a caixa vai fechar quando, viado? Achei o Jugger. Achei Não, o Jugger, ter que ligar energia. Caixa, Achei o Jugger, tem que ligar energia. Mano, todo o easter egg do mapa Não, é baseado alguma... nessas caixas, essa porra vai demorar muito, tá ligado? Alguma casa deve ser a casa... De... vê a casa do centro, de repente, ou olha pra abri... cima e vê a eu casa... Eu já abri a ca... casa do Jugger. Então, isso que eu tô falando, olha a casa do centro e vê se acha a casa que tem energia, pô. Tá, tá agora bom, tem muito zumbi. Hein? Ou vê Vou uma casa... Jogar. uma casa maior... Não pega, ah, hein? Uma arquitetura tá tá diferente eu ou algo eu assim. De... Deixa eu fazer eles virem mais perto, Espera eles virem mais perto, aí. Aqui atrás da gente. É, aqui que era onde a gente olhar, né? Lá daqui é o meu. Vou comprar umas balinhas que eu tô sem. Porra, também tô sem, mano. Ah, obrigado, hein. Entendi. Caralho, eu acho que foi points. o colono. Ainda vem consegue. um double point. Não, não foi o colono, foi o Jeff. Não foi, foi facada. Tem uns pontos de rebuild no double point, pelo menos, né? Que esse diário, daí não pegou, né? O retardado mental. É, eu vi. Esse pegou. Mais um rebuild. Oh, a casa do Jugger tá aberta, você falou, né? Tá aberta. Essa aqui, bem da, onde ah, tá, da frente onde saiu da Mas Precisa da energia, porque eu vi o, o Mulikiki que parecia já tá ligado. <laughs> parecia tá com luz. É a casa não, onde o está tá, tá 100. sem luz, acabei de achar ele aqui. Tá sem ah, luz? É? Tá, tá sem. Aqui, ó, deve ser essa casa aqui, ó. Ah, não, não é. Aqui é o Deadshot. Nossa, eu pensei uma piada ruim aqui, não vou nem fazer. E essa aqui? Ih, essa aqui tem uma coisa, Rash. Vem ver essa aqui. Essa casa aqui é diferente. Ah, Hash, não, essa vem essa é essa do casa aqui. Onde você tá? Hash, vem ver essa ó, casa tem aqui. uma de perk flemes aqui, ó. De perk aleatório. É, então, eu vi essa. Aqui é o Rash. Aqui, ó. Aqui, ó. Pra trás, perto do bolinho. Aqui. Aqui, ó. Vem ver isso aqui. Aqui. Caralho, aqui é foda, mano. Olha pra cá. Ai, aqui. Agora eu tô te vê, vendo. Vê o que tem ali. Mano, mas essa do ah, é Mulikick Essa do, do Mulikick não, a do. A do Vulture Rage tem uma escada, tem dois andares, de repente tá no segundo andar, porque é uma torre bem grande no meio, tá ligado? Aí, sei. de novo. O, mano, a tem uma a casa lá com véio, dois véio, andares nada. também, bem grande, lá pro fundo. de novo que não velho. Onde é que tu vai, Jeff? Comprar munição. Tá bom. Às vezes ele tá te dando perk, mas não registra na tela, tá ligado? Às vezes é bugado, sei lá. <laughs> peguei o último